is donderdag 7 november. Ik sta bij de ingang van Annabel. Want vandaag treedt niemand minder dan Mayra Andrade hier in Nederland, hier in Rotterdam. Ik ben ontzettend blij en trots dat ik hier mag zijn. Dat ik straks bij de persconferentie een paar vragen aan haar mag stellen. En ik ga vooral genieten van de muziek, de sfeer. Je hoort het al, we zijn al in de sfeer met de muziek van Cesaria Evere. Het gaat helemaal goed. Yes, yeah, boom. We zijn hier bij de Annabel, 6 november 2019. Rotterdam. 7. Oh, 7. 7! ja, we wachten hier op Mayra. Mayra ken je? Mayra Andrade. Ah. Blessings! Veel plezier, lief. Voilà, dankjewel. Dames, jullie zijn gekomen voor Mayra Andrade? Ja. En jullie zijn lekker cachupa aan het eten? Ja, cachupa. Wel lekker, de vegetarische. De vegetarische versie. Hebben jullie al eerder cachupa op? Nee, ja, nooit. En, vind je het lekker? Wel lekker, maar zo vind ik het ook wel. Ja, en wij eten het als ontbijt, hè, dit. Hey meiden, ik wens jullie heel veel plezier vanavond. Ja, enjoy. Nielsa, ook aanwezig bij Annabel? Ja, of course. Wat verwacht je van vanavond? Zoals altijd, Mayra is bestie, gezellig en vooral freestyle. Want zij kan zo vaak improviseren en zo creatief. We gaan op haar repertoire, ja. Maar speelt zij ook vaak mee met het publiek. En dat vind ik hartstikke leuk voor haar interactie met het publiek. Dus we kunnen een hele mooie show verwachten. Zeker weten, altijd. Ik wens jou heel veel plezier. Dankjewel, jij ook. Mijn naam is Sanja Dias, mijn prins Brunta. Ik spektakel een chill spektakel in de Vary Space. Het is een lugar waar ik in de boca tive in de Botafa kreeg fazer een spektakel. Tanto lugar. Ja? Sim, então vai mudar aquilo, são sendo aquilo de praia, porque meu pai são Vicente, minha mãe de praia, minha de praia, então de volta, aquilo que for mais fácil. Tem um dado de lugar, então chama-se diz que saí na fevereiro, uma turnê começar no outubro de 2018, uhum. Já tem um ano na estrada, já vou fazer 120 shows mais ou menos, mas mesmo assim ainda de continuar a ter um desejo de levá-lo para outros lugares, nunca estive na Austrália, por exemplo. Que se diz que nunca vai para a Ásia, então vou estar de fazer um turnê nos Estados Unidos, Latin America, África. Para mim é tão importante poder atuar mais no meu continente, porque eu estou já que é de lá que nos esforça também e é importante, às vezes, não estou tão preocupada com a questão público ocidental, né? Porque é lá onde é que a mídia está, é onde é que tudo está lá, mas estou já importante sentir força do povo africano a crescer diversidade. Eu percebi a maneira que ele está recebendo as músicas de nós. E lá que nós raiz. Eu queria saber que eu vou de 85, meets 85, tem 10 anos de diferença. Onde é que vou pensar que vou testar daqui 10 anos? Vou vir a testar daqui 10 anos. Hopefully, yeah. Lugar mais pacífico. Porque eu já não estou vivendo um momento muito louco mesmo. Então. Tendência, eu vou pensar logo, ok, maneira como estava a história, mais feliz, menos feliz, maneira, mas não estou num momento tão complicado na mundo, uhum. Que tudo está muito incerto. Uhum. Né? Antes não. Ninguém sabia maneira como estava a história daqui a 6 meses, 1 ano, 5 anos. Então, não estou a esperar que não esteja história num mundo mais pacífico, mais justo, mais consciente, onde é que pessoas têm. O sentimento de irmandade mais forte, onde é que estamos a conectar com o coletivo e menos com o individual, onde é que o dinheiro está a mandar menos. Uhum. Então, nunca saber, mas esperança de fazer parte de nós. Então, yeah. Back to basic. Já que não tem ali para isso também, a música tem um papel importante na trazer pessoas, juntar pessoas, né? Yeah. E passar mensagens. Net dus persconferentie met Mayra. Wat een bijzondere vrouw. Ik had wel bewondering voor Mayra, maar nu naar het gesprek met haar. Ja, respect. En dan loop ik hier respect. Rond en dan kom ik hier gewoon Prinsesito tegen. Alles Prinsesito, goed? Alles goed? Ik heb wat te zien in Hollande. Ben pan een bocadinho de fresco, hoje een bocadinho de rio. E papi um bocadinho de holandês. Holandês. O que você sabe falar no holandês? Dá-te quase tudo coisa. Quase tudo coisa? Quase tudo. Mas o que eu gostaria de dizer é que é um feijão. Heel goed.
is goed. Que ja. Vou bem para Maira também, vou aproveitar logo dessa oportunidade. Aproveita para bem hoje a Maira da concerto, já tem muito ano que a Maira terá um concerto. E hoje em São também hoje. Temos de um coisa holandês. Geniet ervan. Wat hebben we ook hier? Nou. Aproveita, genieten. Genieten. Enjoy. Enjoy. Ik ga genieten. Je gaat. Heel ja, goed, man. Ja, goed. Goed. Hij is goed. Ik ben verkocht, ik ben geslaagd. Maira, we love you. Mwah.